Vamos embora, retidão a todos. Salmão. Gum, gum, gum. Seja bem-vindo, Selmão, Selmão. Gratidão pela sua participação, muito obrigado. Obrigado a todos vocês que estão chegando, muito obrigado. Thank you, hello. Gracias, gracias, thank you. Thank you, muito obrigado. Obrigado pela participação na live, seja todos bem-vindos. Obrigada, minha linda, semana Gulungu, Gulungu. Gratidão pela sua participação aqui na live, seja bem-vinda. Graça rica aderim. Thank you. Obrigada, obrigada. Thank you. Hello. Bora que bora, vamos que vamos. Seja bem-vinda na live. Muitíssimo obrigada pela participação. Obrigada. Um like, gracias, thank you, hello. Muito obrigada, obrigada, gratidão. Muitas graças, obrigado pelos corações, obrigado. Muito obrigado pelos corações, obrigado pela participação. Sejam todos bem-vindos. Turquia. Turquia, Turquia. Turquia. Gracias, muito obrigado, muito graças, muito obrigado. Thank you. Hello, my friend. Obrigada, obrigada, muito obrigada. Vamos que vamos. Muito obrigada pelos emojis, gratidão. Obrigada, muito obrigada. Vamos que vamos, bora que bora, gratidão.